Já estamos lá. Não sei também mais. Então pronto, nós esta manhã tivemos. Fomos ouvindo já algumas das coisas que também que nós hoje para nós é importante, não é? É que nos lembramos desde o termos histórias por contar desde o nosso primeiro último encontro. E nós namorámos três. E durante os 3 anos fazíamos este encontro. Eles podem não ouvir aqui dentro da sala. E que nós. A importância que teve também para nós estes encontros, pelo menos uma vez por ano, mas não até eram mais. Porque a nossa relação está sempre a mudar. Está sempre a mudar, sempre a mudar. Tem que dar a oportunidade também ao outro desta mudança. Por isso, estamos aqui hoje. Casal e olhando para um aspecto muito específico que é. Eu sou o Mário. Então, nós estamos casados há quase 5 anos, fazemos 25 anos, 2 filhos. Vamos seguir o texto para não nos perdermos, das traduções. As atuais transformações socioculturais colocam-nos funções, os aspectos, como elementos. Este, temos de saber conceber uma madura e equilibrada como ser humano como tal. Falar, de facto, é falar para alguém. Quando eu digo eu sou a Ana, este facto de dizer eu sou, pressupõe que tenho alguém ou outro que está ao meu lado. A sua presença é indispensável à minha própria identidade. Hoje, tudo parece complicado. Juntar amor e família, segurança, orçamentos familiares, para encarar. No meio de tudo isto, quem sofre? Sofrem as relações íntimas, aquelas profundas, que parecem não o amor, torna-se individualismo, é um estilo de vida dominante. Muitos relacionamentos amorosos falham por esta incapacidade de sair de si. Vivemos numa época de narcisismo e muitos nunca aprenderam a escutar as exigências dos outros. No entanto, esta procura de amor é um anseio impresso em cada ser humano desde o nascimento, a nostalgia de amar e de ser amados, que incessantemente chama homens e mulheres a este empenho. É um desafio cotidiano que se vive a dois. Para tal, é fundamental a qualidade da comunicação, que é um espaço psíquico, físico, espiritual do encontro entre duas pessoas. E, no fundo, também a comunicação traz consigo sempre uma íntima de ter uma resposta, uma verdadeira ajuda, um encorajamento, uma carícia. Mas esta comunicação em casal tem uma exigência acrescida. O homem e a mulher são diferentes. Fisicamente, mas sobretudo mentalmente. Enquanto na cabeça das mulheres está um universo sem fim, nós homens somos seres simples. Se quiserem alguma coisa de nós, digam. As alusões, as picadelas, as mensagens subliminares, infelizmente, não são compreendidas, portanto, é melhor dizer as coisas como elas são. Então, como é que eu consigo comunicar? Como é que conseguimos comunicar uns com os outros? Como é que eu comunico ao outro o meu amor, a minha estima, o meu respeito, mas às vezes também a minha dor, as minhas necessidades, as minhas expectativas? Ou bem, depois cheguei a casa e disse, olha, tínhamos combinado que era sábado, afinal, agora foste dizer que era quarta-feira. E Ana disse, não fui dizer nada. O que é que aconteceu? Tinha-me perguntado se poderia ser na quarta-feira, se havia algum movimento por nós. O casal com esta consciência, um do outro, sabe olhar de modo mais amplo para as situações, os conflitos, e há o pacto de reciprocidade, nos amarmos sempre um ao outro. E é por isto que podemos afirmar que o afeto não basta. Mas, mesmo assim, todos estes truques podem não resultar e a crise impor-se à nossa conciliação. Mas a escolha que faço do outro por amor e saber que o preço do amor é alto para o alcançar, tentar as feridas. Deixemos-nos de conversa. Porque comunicar significa estar atentos ao look das nossas palavras, ou seja, os gestos e atitudes. Estes têm de estar em consonância com aquilo que estamos a dizer. Caso contrário, a nossa mensagem não chega. Ou então, pior ainda, pode chegar a nossa mensagem deturpada.
trabalhos